Mais uma moto lá de São Paulo. Só que esse veio andando, né? Veio andando também. Já tá louco. Ó, a gente tá com duas motos de São Paulo. Estamos com essa daqui, ó. Essa daqui. Yeah. E aquela moça de aqui, ó. É motor de 150. É uma CG com motor de 150. É uma Today com motor de 150. Que sujeito. Essa daqui vai ficar o terror, essa aqui é 70 com 2, filho, vai ser. Aí, galera. 70 com 2, essa daqui vai ser o terror lá de São Paulo, hein? Isso é top. Essa daqui pega aquela tio daí do Mike que vai passar a carreta em cima. Chega esse motor aqui não, né? Não, esse motor aqui. Olha isso, esse motor aqui é o original lá do mano. É. Então, galera, a gente tá com duas motos de São Paulo aí. E por incrível que pareça, os caras do mesmo bairro, mano. Você acredita? Mas os caras nem se conhecem, mas do mesmo bairro. Eu acho. Do Pique do. É Pique do Jaraguá? Pique do Jaraguá. Pique do Jaraguá. Jaraguá. As duas motos. É longe, hein? Longe. Só que aquela ali. Aquela ali, galera, só abertura do vídeo, ela tá finalizada já, tá? Então. Essa moto tá finalizada já. 190 com 2, tá? 2. É, 202 cilindrada. E a gente vai soltar aí pra vocês verem como foi a montagem aí do motor. E a gente volta pra dar uma ligadinha aí e mostrar aí ela andando aí e dar uma acelerada, beleza? Muito, galera. Rapaziada, ó, o motorzinho da fanzinha injetada, ó. Pininho cursado de 2 mm, tá? Ó, a biela já foi aqui. Deixa eu ligar o flashback aqui, ó. Vixe, a bateria tá fraca, mano. O bagulho aqui, tá no carregador aqui, galera, mas não tá dando atrito aqui com o carregador. Sim. Não vai dar pra ligar aqui, tem que esperar dar uma carga na bateria. A bateria tá fraca. Mas tá bom, galera, ó. Dá pra mostrar aqui, dá pra vocês verem que a biela não pega, né, ó. Bielinha tirada, tudo bonitinho, ó. Pino de 2 mm, certo? A gente vai fechar a parte de baixo aqui e já volta com a parte de cima. Aí, galera, ó. Pistãozinho já no lugar, feita as cavas, tudo bonitinho, ó. Top Race. Ó. Pino de 2, tá sem flange. E olha o tanto que o pistão ficou pra baixo ainda, galera, ó. Ainda vai ter o reaperto ainda, né? Então tá mais ou menos aí 1 mm pra baixo. Na hora de apertar, vai pra 0,8 aí, mais ou menos. A moto vai andar aí com 10,5 de taxa. Embreaginha preparada já. Feito o jateamento. E também trocado as molas aí, galera. Tudo filé do boi, ó. Já vou montar o cabeçote aqui e já volto. Ó, galera, ó. Esse comando aqui, ó, comando de alto giro, foi o Pinão que fez, hein? Foi você que fez ou não foi, Pinão? Ficou filé, Pina? Ó. Comando de alto giro, Pinex que fez, moleque. Ó, a gente vai jogar uma tintinha nesse motor aqui, né, Cauê? Pra... É bom, deixa bonitinho. É que o cilindro dele tava preto, galera, ó. O cilindro original dele era preto. Então, a gente vai jogar uma tintinha nesse motor aqui, só pra dar uma empoeirada aqui. Pra tirar esse cilindro aqui, que o cilindro é novo, né? Jateadinho. Daqui a pouco a gente volta já, aquele no quadro, tudo bonitinho. Já tá com o TBI de 300 aqui, ó. Ó, zero bala. A moto vai ser gasolina, tá? Filé do boi, ó. Filé do gato. Aí, rapaziada, motorzinho pintado, ó. TBI de CB300 original. Zero, mas TBI aqui o cara trouxe, ó. O TBI é zero, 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 zero. A gente jogou uma tintinha aqui porque tava pintado de preto esse motor, mas tava muito feio. Então a gente deu um talentinho aqui pro cliente. Só pra ficar um negocinho mais bonitinho. Tava muito, muito feio esse motor aqui pintado, a pintura dele. E eu pintei sem avisar o cliente, hein. Mas acho que não vai achar ruim não, porque tá melhor do que tava. Ficou mais bonitinho do que tava, galera, ó. Cabeçote duto original, certo? Comandinho nosso aí. Comandinho feito, desenvolvido para o kit. Essa daqui é a moto, galera, ó. Moto lá de São Paulo, ó. A injetada. Vou mostrar aqui pra vocês, ó.
Bagulho é de São Paulo mesmo, parça. São Paulo capital, moleque, ó. Como ele usa um pneuzão, um balão aqui, galera, a gente vai deixar aqui a relação original. Vai colocar só um peão 17 aqui nela, porque ele é motoboy lá em São Paulo, então não adianta alongar muito a relação aí não. Certo? Vamos jogar esse motor no quadro aqui. A gente já volta com essa moto pronta e funcionando. Ó, vocês viram aí a montagem do motor, tá? A moto tá andando na relação original, galera. Apenas com o peão 17, por causa do peso, né? Tem bastante peso aqui na moto, então a gente não vai alongar muito ela, senão ela vai ficar muito fraca aí pra sair. E tá com o instrumento também aqui. Que é moto? Vai ligar aqui pra meu balde. Partida, ó. Só pra fora que as motos pegam na partida. Que pega, né, filhão? Haha, que pega. Essa é de lata, né? Hã? É de lata isso aí. Você viu? Ela é de lata, né? Bah, é de lata esse equipamento. É? Mostra aqui o equipamento, ó. É de lata. Parece que é de lata mesmo, então. Ó, o bombe de lata, vai mesmo, ó. É de lata mesmo. Vamos pôr de lata mesmo. Ali, galera, vou dar pro chamizão ele vindo lá. Vai lá. Já é doido. Ela corta meio estranho, né? Será que ela dá umas cortadas meio... Mas parece... Eu tô com essa moto aqui, mas ela tá cortando bem estranho. Ela tá mais rápido, né? É. E olha que coisa que ela corta, ó. Parece que ela é chipada. Ó. Eu tô muito rápido. Ué, faltou um escapezão aqui. É, esse cara aí. KS, aí. Põe um caeção lá, hein? 969, ó. Logo vai estar à disposição pra vender. Verdade, aí, tô perguntando. Ó, você já fica ligeiro que vai ter aquela moto lá, ó. Vai ser ligeiro lá, Today de São Paulo também. É. Nossa, que era lindo. Motor 150, olha o motor dela aqui, ó. Aqui o motor dela. Mostra já uma previsão do que, ó. Tava montado aqui 70, aconteceu. Fez um regaço. Nossa, porra, e outra, montaram o pistão ao contrário aqui, ó. Mas é, galera, infelizmente aí montaram o pistão ao contrário. Então eu vou estar mostrando pra vocês aí o que aconteceu com esse motor aqui, o que veio fazer aqui, tudo que aconteceu, ó. Pistão ao contrário. Pistão ao contrário, montaram o pistão ao contrário. Gente do céu. Queria falar isso não, eu não falei. Então, ó. Finalizado. Olha lá, vai voltar embora pro São Paulo andando agora? Tá voltando as mãos, rapaz. Tá em cima da
Os caras é foda, hein? É doido, né? Os caras é doido. Tá bom coisa lá, o... Como é o nome? Maceió? São Paulo, que vem de avião? Não, esqueci o nome dele, mano. Não, o outro lá de São Paulo. A 150 Azul, o nome dele era... Puta, mano, qual é o nome do cara, mano? Não, esqueci o nome dele também. Esqueci o nome do cara. Deu... O que deu senhão pra nós lá? Não, né? Não, não, que é lá do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, é. Esse é o nome dele, mano. Então é isso aí. O aqui tá finalizado. E não sei se vai ser o próximo vídeo que ele montou ali. Mas vai ter o vídeo dele. Daquela moto lá. Certo? Então é isso aí. Valeu, até o próximo vídeo. É nóis. Stay with you. If I'm choosing wrong, I don't care at all. If I'm losing.